Ministerio Petróleo Recursos Minerais halo anuncio ba concurso público empresa Siranebe selecionado atu halo eksplorasaun ka halo pesquisa barikusoi minerais iha Timor Leste. Ministro Petróleo Recursos Minerais Francisco da Costa Monteiro ba jornalista e Hotel Timor benhira halo anuncia resultado Timor Leste Minerais ba tender rihun rua ruanu lorisin tolu kinta nekatak ohin marka paso importante momento historiku ba proseso eksplorasaun barikusoi sira. Ini marka paso importante ida sebenarnya menjadi histori proses pembangunan eksplorasaun barikusoi sira dan warna para pemerintah petroleum dan nyadehan tipu ba mineral iha fase eksplorasaun iha indikasaun lubuk ida ouro, magnesium no selokan. Nya mus klarifika eksplorasaun ne kata iha fase pesquisa ho investigasaun nebe iha pesquisa ka investigasaun ne bele totinan rua katolo. Nunemos presidente Autoridade Nacional dos Minerais Rafael de Araújo Teten marca a história tempo naruk governo hal investimento bot e setor minerais. Começa o se investimento recursos humanos ho di prepara Timor Wang lebih kualifikado e setor ne. Governo nos haria uma instituição do partida a nessa instituição lebih que tutela o Ministério de Petróleo e Recursos Minerais em minha instituições sira lebih que halau na curial estudos e certificos sira e estabelecemos uma instituição reguladora em linha, na nossa empresa nacional Minas em linha, que é uma parte, se relacionar nessa empresa, uma parte da atividade comercial em linha. E já tinha 2018, o governo há um investimento que pode ter, vai estudar de acordo com o geofísical sólido. Estudo também, importante ter teres, por ajuda no eleva e ter conhecimento para recursos que tem minerais em que é generado. Além de investir em recursos humanos, no investir em setor técnico em mim, o governo nosso atua programas importantes para a vida. A total prioridade para o setor minerais, que é o setor INRB, sai setor alternativo. O INRB cria a prova de ida para o Código Mineiro, lei número 12, para 2021. Senhoras e senhores, lei Código Mineiro não sai nessa lei importante que teve esse setor. Guilhermina Franco, STL News.